who got them, please? Era de Ville. Vem de nome. Só mesmo tu para inventar estes nomes, meu. Era isso que eu estava a ver, não é? Mas temos outro percurso. Estou cheio, estou testado. E tu, estás atestado? Queres atestar? Tenho via verde. Só não tens a via azul, ou seja, não és do Porto. Efetivos e medidas. É correto, vou meter o meu também. Pronto, o meu já está a 90. Esta cena do rádio é até boa da fixe, pá. O gajo caiu, mano. O gajo tombou para o lado, mano.
e a tua traseira está a inclinar muito. Ok, abastece também. Tudo para lá ocupa. Estás numa bomba de gasolina, não podes falar ao rádio, senão se podes com isto. Já me pico isto, pá. E agora estás-me a ouvir melhor? Era os pelos do peito que estavam encostados ao micro. Vai demorar 13 horas e a tua? Adri, o que é que me apetece fazer? O que é que me apetece então, fazer? Então vais tu à frente, eu acompanho-te, descarregas a tua, depois eu vou descarregar a minha. Já descobriste? O que é que me apetece fazer? Fala, tu sabes ainda lá. Não, o meu está sem descanso. Se eu também descansar, acordo ao teu lado, certo? Lembras-te de eu ter falado aquilo sobre a Ana? Ok, então quando quiseres descansar eu sigo-te. Estava no ventre e ia contra ti. Estás a ver?
complicado, sim. Entrar numa cidade. Apareceu-me aqui e não tinha vindo a esta cidade ainda. Está de forte, hein? Olha o Carrefour. Vou falar em direto aqui, trabalho para o pé. Pá, fui com uma outra quando nós passamos. Eu vi as cuecas e tu viste o gajo. Ah, vamos lá, está com atenção, olha um túnel. Olha lá, já foi esperado pela polícia? Ainda não. Ok. Ah não, desculpa, 918 km. Precisas descansar ou não?
Estou a 88 km. Quantos quilómetros tem o quê, minha menina? Comprei ontem o caminhão. Sim, tem poucos quilómetros, sim. Só fiz hoje uma viagem grande com ela. 1000 e tal quilómetros aqui foi. Isso aqui é andar. Ok. Eu tinha a Volvo, mas por causa daquela cena dos mods, tive que. Pá, comprei a Scania. Pá, como agora estou mais aqui online, estás a ver? Não é? Quando for para normal, vou-vos mostrar. Posso ir à mesma, só que depois não aparecem as coisas, não é? Ah, ok, já entendi, ok. Então, próxima vez já sei. Ok, não sabia. Pensava que ia dar erro e que não dava. Ver aí no teu lado. No caminhão. Sim, sei. Eu não percebi, sei o quê? Ver o quê? Desculpa. Sim, consigo ver todo, sim. Puxei tudo a... Puxei tudo atrás e eu consigo ver tudo, o painel todo. Pronto, sim, tudo à frente, sim. Qual é a tecla?
Ok. Próximo jogo vou fazer isso. Ok, já sei. Olha, tu não estás a 90, pois não? E a ti deve ser para aí 600 e tais, não? Ok, tá, estamos quase. Não há ninguém na estrada, só nós dois. Está tudo em casa, está do coronavírus. Mas tu podes tirar a opção da multa do radar. Ah, ok, pronto, eu. Ah, mas eles têm que perdoar os 10, pá. Olha, e para dormir, como é que é? Ok. Se quiseres parar, ias comer e... Vamos parar aí aqui, que é fácil. Vais comer o quê? O arroz doce? Muito bom, muito bom, muito bom. Eu vou beber um iogurte. Sim, eu vou ter que ir buscar ao frigorífico. Não.
Não vais dormir, pois não? Eu vou só à casa de fazer um xixi. Vou-me dar a água às minhas azeitonas. Já estás aí?
Vai chegar. Agora tive essa cola e tu queres comer. Até que está fixe. Aproveitei e fui comprar a Via Verde, já coloquei no caminhão. Foi online. A minha é Via Vermelha. Sabe o que é que a Rita está a fazer? Está no IMVU. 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 Caminhão por trás, dança boema.
bem? O caminhão? Oi, Tor. Vai ver, está um gajo à nossa frente. Está um gajo aí parado. Tudo bem. A Adriana perdeu a voz e tudo? Não, foi vez a puta que estava a chorar. Ah, aquela, o micro dela começou a falar do nada. Foi por então, a puta da mãe. Ah, sei como é que tens andado a jogar muito ETS. Ainda hoje lá estive. Olha, eu acabei de sair. Não, é que agora o meu primo também anda colado naquilo, pronto. Estás foda. Já está a aparecer pessoal. Yeah. Oh, fodido, não estou, porque agora também pus as rádios portuguesas e. Não, não, lá vai ouvir música portuguesa, ao menos. Menos, já. Só hoje. Vêm dois atrás de nós, hein? Sal grosso. Calma. Olha, só hoje no ETS já fiz 7 minutos. Cuidado, o que esse gajo vai lançar. Ya. Yeah. Pois é. Estás a ver aquela. Não sei se sabes, tipo, uma cena que te vai registrando, tipo, os quilómetros. Ya, yeah, sei. Truxbook. Pronto. É o Truxbook, como uma merda assim. Ya, yeah, é o Truxbook. Pronto. É, agora eu também tenho essa merda e. Pronto. Só hoje foi o que eu fiz. Deste-lhe bem, cara. Então imagina, a jogar com dois gajos. Saía um, entrava o outro. Ó Torres, vais a jogar. Opa, lá vou eu, vá. Vamos. Fazer uma viagem. Foi isso, ou? Vai 2000 km. Esse gajo tinha que sair, chegava ao meu primo. Olha, já posso. Prontos. Começámos a fazer uma viagem, fomos a jantar, continuámos a fazer outra. Mas isto para a tarde. Fazíamos os três juntos. Um tinha que sair por causa de uma coisa, o outro tinha que sair por causa de outra. Pronto, eu fui almoçar, acordei tarde. Depois, eu peguei, eles começaram a pagar e... Isto é a velocidade daqueles dois. Ah, tá. Seca. Opa. Eu até ia mais um, mas para ir sozinho não sei. Eu agora não estou por lá. Pois eu sei. Se não, vou me passar, mas é que para cortar a ser a minha. Sou que estou subindo. Trabalhar que é bom, está quieto. Opa, tenho que editar igual. Eu estou a... Só que há merdas que imagina, tenho tempo para editar, portanto não estou muito preocupado. É. Tipo, não é obrigatório, não sou. Imagina, não tenho horário para entrega, não tenho nada disso então. É, eu passei aqui para ver se a Adriana estava cá, mas pelos vistos desapareceu. Perdeu-se em combate. Adriana, estás aí? Não, perdeu-se em combate, essa aí. Mas ela está bem.
Estás a acelerar. Então, prontos. Agora a Adriana também deve demorar a vir. Eu já estava. O puto estava aí a chorar. Começou a chorar e ela deve ter vazado a ver que ele tinha. Coitado do puto. É. Tenho mais pena de agora tu também. Tenho pena dele por causa da mãe, não é? Já viste também que tem? Só sabe beber cerveja. É um facto. Calhas melgas ao caralho, já fui mordido por uma melga, não foi? Agora ela está respondendo justamente, para me mandar para o caralho. Até parece que não sabias que eu tinha mais pena do garoto do que de ti. Tá. E começas com merdas. Quantos quilómetros é que falta? Ó capa. Olha, já que me mandaste para o caralho, vem-me acompanhar que eu vou fazer. Tu ficas com o caralho e eu vou dormir. Estás no meio da faixa? Estavas no meio da faixa. Temos uma curva à frente. À frente. Da pessoal. Olhem para isto enorme. Fone.
para ver se acordam para a vida, pá. Isto está tudo morto, estou a ver. A começar pela Adriana e acabando na Adriana. A vontade dela é falar e mandar-me para o caralho aos berros. Mas como não o pode fazer, ela vai escrever. Para o caralho. Ou então vai mandar um piso. Tens de ajuda. Não me falhar. Contigo nunca sozinho, posso só. Estamos bem. Tchau, tchau. Beijinhos a todos. Até amanhã. Bateram no teu caminhão, eles? Gasolina, não?
cão, eu acompanho-te. Cento e 183 para mim. Tudo bem, Hugo? Ainda tenho reflexo, eu ia direto a ti. Sim, estou com o depósito quase vazio.
Há aqui bares na zona? Bares na zona. Vou esperar um bocadinho mais à frente. Estou na estrada, no fundo do passeio, à tua espera. Vamos então onde tu entraste. Estou junto à entrada do teu armazém onde tu entraste, em cima do passeio. Falta-me 1 hora e 17 minutos para lá chegar, porque tenho 1 km, bem atrás. É um nome bada esquisito, é Amsterdão, é onde nós estamos, mas é um nome bada esquisito. Amsterdão. Estás aonde tu? Eu estou no meu lado.
Bateste-me. Tu falaste? Queres ir à oficina? Tens aqui uma oficina no lado do esquerdo. Ok, então vem atrás de mim. Próxima à direita. Faltam 77 km. Sempre para abrir. Virar à esquerda agora.
1 km. Já estou a chegar. Já cheguei. Onde andas? Estás aonde? Não ouvi, desculpa.
temos aqui a dormir. Está feito. Vá. Amanhã há mais. Amanhã eu ligo-te, está bem? Para a gente entrar, tá? Agora também vou me deitar um bocadinho. Vá. E amanhã então. Obrigado.